Anjo da guarda, minha companhia, faz-me famoso. Vivo em constante antecipação, mas as minhas intenções são puras. Haverá alguma existência mais honesta do que a de uma celebridade? Tocar em todos. Daquela botânica loira com que me cruzo na biblioteca, ao preto que vende licor no clube ao lado do meu apartamento. Anjo da guarda. Se me abraçasses, tudo seria mais fácil. E no entanto, só me abençoaste com as palmas dos críticos, seguido do silêncio do mundo que desconhece completamente. Rejeito. Não chega a ser respeitado, não chega a ser amado. Há que ser odiado, há que ser constantemente um traidor, porque é a prova de que houve algo para trair em primeiro lugar e que agora algo vale a pena trair por. E assim que toda a minha humanidade escoar, torno-me num símbolo. Ahá, o homúnculo. O homem que cresce só em tamanho. A obra que cresce só em escala. E como aquela lenda dos blues vendo a alma aos meus demónios, para que se calem e fiquem com o que já não preciso, que aliás, já tenho um bocado enquanto mantenho isto. E não quero mais que isto. O que quer que seja agora. Não morro aos 27, mas atinjo-me um escândalo que me força a exilar. Um deserto é clichê, mas os clichês são terrivelmente subvalorizados. E talvez o anjo da guarda me volte a encontrar. Que viagem! Parece-me bem. Pensei eu que esta carreira minha ia estrear em dezembro, janeiro, março, daqui a um ano, daqui a dois anos. Brevemente terá que ser. Seguramente na próxima década. Mas fui direto ao fim. Escrito por Deus, realizado por mim.